Vai, vem, vem, vai lá. Oxe, meu irmão, tu é doido, levou nada. Bora, Ramos. Acaba com ela, velho. Eu vou acabar com ti. Eu já falei que eu não gosto de bater em mulher, pô. Vai, Ramos! Sem pena, velho! Falei que eu não gostava de bater em mulher, né? Vem! Ai, se fosse homem, eu tinha andado! Fala galera, beleza? Felipe Ramos aqui. E esse foi mais um episódio da série Knockout. Se você ainda não conhecia, aproveita e já assiste os vídeos anteriores. E pra você ser notificado assim que chegar um novo episódio da série Knockout, não perde tempo não, já se inscreve que isso vai ser importante demais para que você possa acompanhar a nossa série. E quem manda aqui é você, hein? Então já comenta aqui embaixo qual próximo arte marcial você quer ver dentro da série Knockout, que nós levamos muito em consideração o seu comentário. Tem interesse em treinar artes marciais? Então eu vou dar uma dica especial para vocês. Muitas pessoas aqui nos procuram querendo treinar artes marciais, querendo treinar autodefesa, mas às vezes tem dificuldade para encontrar um professor que seja adequado, uma pessoa que realmente esteja disposta a ensinar. E eu tenho a solução para vocês agora. Em primeiro lugar, tenho certeza que muitas pessoas aqui conhecem o Charles David. Inclusive, ele é um dos protagonistas da série Knockout. Está aí aparecendo algumas imagens dele na série. E além de ser um excelente dublê de ação, além de ser um excelente coreógrafo, ele é muito bom nas artes marciais, é mestre em Kung Fu e tem muito a ensinar. Ao contrário de professores picaretas, às vezes é difícil para você encontrar alguém que realmente esteja disposto a ensinar e que realmente tenha um método eficiente, principalmente no que se diz respeito à autodefesa. Às vezes a gente vê muitas coisas, muitos planos mirabolantes, muitas coisas que não funcionam na vida real. E o Charles, ele está com esse método, que é o método Cobra, que embora lembre aí o nome da série, né, o Cobra Kai, não tem nada a ver com ficção. É baseado na vida real, em coisas que de fato podem salvar a sua vida em um momento de risco. Então não perde tempo, eu vou deixar o link aqui embaixo, certo? Tá aparecendo aqui pra vocês, métodocobra.org. Também vai estar aqui na descrição do vídeo e fixado no primeiro comentário. Ele é importante para todas as pessoas. Se eu pudesse, eu indicaria para qualquer pessoa, independente de treinar artes marciais, não treinar, porque às vezes uma fração de segundos pode fazer toda a diferença. E é justamente nisso que se baseia o método do Charles. Ele se baseia em você atacar primeiro, né, e você se defender atacando e você reagir de uma forma que você possa, ali em uma fração de segundos, salvar a sua vida ou a vida de terceiros. Entra lá, se cadastra, é bem baratinho, em torno de 14, 15 reais por mês, e você vai poder aprender a se defender com quem realmente entende e muito do assunto. Ah, e antes que me perguntem, essa camisa aqui, ó, é do Lâmina Selvagem. Pode pesquisar aí na internet, nas redes sociais, no Instagram, vocês vão encontrar. É um anti-herói brasileiro, criado aqui em Pernambuco, e vale muito a pena vocês acompanharem e conhecerem a história deles. Vamos valorizar o que é nosso, porque a gente tem muita qualidade, tem muitos profissionais excelentes aqui no nosso Brasil, no nosso Pernambuco, no nosso Nordeste. Então, ó, procura Lâmina Selvagem. É isso, valeu!